Presta atenção, o jeito que ele tá com 3. Eu quero remover o coleção ali, ó. Coleção especial. Então eu coloco latinhas.pop. Latinhas.pop ele vai retirar, de fato, do meu array original. Tá? Isso é bem interessante porque, ó, se você perceber, o push e o pop são duas que alteram de fato o meu array original, que seria esse cara aqui. Todas as outras, esse aqui está retornando o novo array, esse retorna o novo array, esse aqui retorna o verdadeiro ou falso, tudo bem que ele achou, esse aqui retorna o novo array, tá? Esse aqui retorna o novo array, ou seja, essas duas aqui são funções que alteram o meu array original. É importante que eu saiba disso. É importante porque isso vai depender bastante no meu programa se eu quero de fato alterar o meu dado original ou se eu quero gerar um novo dado. Fala, Dev, beleza? Mike Brito na área para mais um vídeo root aqui no canal. Lembrando que root é a raiz das coisas. Se você está precisando treinar seus fundamentos, se você está começando agora na linguagem de programação, aqui é que você vai ver com a Jaque e comigo conteúdos que vão te ajudar nas suas raízes, beleza? Nas bases. E ó, deixa já seus comentários aí com as coisas que você quer ver aqui no root. E hoje eu vou falar para você sobre 10 funções de array que você pode usar para você ganhar tempo. Se você estiver começando e não conhece, ou se você já conhece e está tentando relembrar algumas dessas funções. Bom, vamos lá. Primeiro eu vou colocar todo mundo na mesma página explicando o que é array, né? O que é array, Maicão? Eu tô começando agora na programação, não sei direito. Tudo bem, é simples. Array é uma coleção de alguma coisa. Como que eu vou explicar isso pra você de uma maneira bem clara? Ó, quando eu era mais novo, eu gostava de colecionar latinhas. Então eu vou criar aqui um const latinhas, tá? Latinhas vai ser uma constante ou uma variável, tanto faz, tá? O jeito que a gente dá o nome. E aqui é o seguinte, eu vou receber uma coleção de latinhas. Eu gostava de colecionar essas latinhas de refrigerante e tudo mais, né? Então, por exemplo, eu tenho aqui uma latinha de Coca-Cola. Eu vou escrever assim, ó. Coca-Cola. Ok? Tenho nessa minha coleção de latinha aqui um Sprite. Eu sei que não é assim, tá, galera? Mas é só pra vocês entenderem. Então, é uma coleção de dados, ok? Nesse caso, são dados do tipo string que eu tô colecionando. Mas eu poderia colecionar, por que não, números, né? Numbers. Olha que legal. Eu poderia estar colecionando números também, se eu quisesse. Bom, para esse exemplo, eu vou usar essa ideia de coleção aqui, que eu tô mostrando para você, tá? E, ó, eu vou sempre imprimir aqui as coisas que eu tô fazendo. Então, ó, console log. Vamos colocar aqui, ó, console log. Latinhas. Então, quando eu colecionava latinhas... Só esperar um pouquinho aqui para ele não pegar o erro. Fazer dessa forma aqui. Opa, lá vai. Agora sim. Vai aparecer aqui. Latinhas, alô? Você? Ah lá, latinhas, tá? Então olha como que se apresenta uma coleção, tá? Uma coleção, ela vem aqui com a sua... ela começa sempre do 0, 0, 1, 2, 3 e assim vai pelo número que eu tiver. Nesse caso eu tenho o length. Length é o total. Então, total eu tenho de duas latinhas nessa minha coleção a partir do 0. Tudo bem? Todo mundo na mesma página. Isso são arrays. Agora a gente vai falar como que a gente vai usar essas funções arrays. Meu dedo é muito comum, galera, eu ficar apertando aqui Ctrl S, no caso Command S no Mac, para ficar salvando as coisas. Mas vamos lá. Como que eu vou ficar usando então essas funções para eu ganhar um pouco mais de tempo? Bom, supondo que chegou um dia lá na minha casa, meu pai falou: "Cara, achei uma latinha na rua, uma latinha de edição especial para você". Ó, então latinhas push. Push significa do inglês empurrar. Ou seja, eu vou colocar dentro. Eu vou adicionar um novo elemento. Meu pai achou uma latinha lá na rua, uma latinha bem novinha. Coleção especial. Vou escrever assim, ó. Coleção especial. É o nome da latinha. Não sei porque esse seria o nome, tá? E se eu quiser ver minhas latinhas aqui, console log latinhas, você vai ver que eu coloquei mais um item aqui no array, tá? Usando essa ideia do push. Então, se eu quiser inserir itens, tá? Insert, do inglês inserir. Se eu quiser inserir itens, eu uso o push, o método push, que seria empurrar. Push pode ser... quando a gente fala assim, ó, que algum método, que alguma funcionalidade está atrelada a um objeto, geralmente a gente chama de método, tá? Então, essa funcionalidade push vai colocar alguma coisa dentro do array. Bem fácil, bem tranquilo. Agora, eu queria pesquisar algumas coisas, ó. Search é pesquisar. Retrieve é resgatar, né? Então eu queria usar uns métodos para eu poder pesquisar alguma coisa. Vamos lá. Eu tenho o método filter. Ele é bem interessante, tá? O método filter, ele vai funcionar dessa forma. Eu pego a latinhas, né? latinhas.filter. E olha que interessante. Aqui dentro eu passo como argumento para ele uma função. Então tem que ser uma função, pode ser anônima, dessa forma assim, tá? Pode ser uma função do tipo a arrow function.
que a gente fala, né? Arrow function, tá? Que seria assim, a gente coloca ela dessa forma, tá? Mas o que ficar mais claro para você? Eu estou passando aqui uma função como argumento. Para que que é essa função, Mike? Significa que para cada latinha, tá? Que tiver aqui dentro, nesse caso, Coca-Cola, Sprite, coleção especial, essa função vai ser executada, recebendo como argumento aqui a latinha. Ok? Latinha no singular. E olha como que funciona o filter, tá? O filter, eu vou retornar aqui pra você, ó, como true. Eu vou só retornar esse true. Presta atenção no que a gente vai ver aqui, ó. Limpar. Vou de novo aqui, retornar true. Tá? Só pra ver se ele vai atualizar aqui pra mim. Vou colocar um ponto e vírgula aqui que ele vai atualizar. Beleza. Ó, eu retornei true, ele me retornou. Eu estou falando filter, significa filtrar. Quando eu retornei true, ele retornou tudo para mim. Eu já sei de uma coisa, se eu retornar false, ou não sei ainda, vamos ver. Se eu retornar false, o que vai acontecer? Pera aí, latinhas, retornou tudo. O que tá acontecendo? True, false. Gente, é o seguinte, o filter, ele não faz nada nas minhas latinhas, tá? O push, você percebeu que ele colocou uma coisa dentro da latinha. O filter, ele não faz nada nas minhas latinhas. A não ser que eu receba agora, ó, const, latinhas atualizadas. Vou escrever dessa forma, tá? A não ser que eu receba aqui as latinhas atualizadas. Ó, vou só cortar um pouquinho aqui o tamanho dessa função. Olha só, a arrow, tá? Se eu usar uma arrow aqui, eu posso tirar isso e colocar a arrow dessa forma, tá? Beleza. Só para eu diminuir aqui um pouquinho, vai ficar mais interessante. Olha só, latinhas atualizadas. Significa que se eu rodar um método filter, tá? Passando aqui, inclusive, essa latinha que eu não estou usando agora e tudo mais, ele vai me retornar, tá? Depois que ele rodar para todos, ele vai me retornar as latinhas atualizadas. E eu estou recebendo aqui como latinhas atualizadas. Eu poderia colocar qualquer nome, tá? Então aqui eu quero ver minhas latinhas atualizadas. O que vai acontecer se eu retornar esse false agora? Vazio. Olha que interessante. E se eu colocar um true aqui agora? As três. Olha que legal. Significa que ao eu filtrar as minhas latinhas, eu preciso saber se tal latinha que eu estou procurando, afinal de contas, nós estamos falando de pesquisa, tá? Pesquisar, resgatar. Se a latinha que eu estou procurando, filtrar, eu quero ela dentro ou fora. Se eu quero tirar, vamos pensar dessa forma, tá? Eu estou filtrando. Eu tenho aqui Coca-Cola, Sprite e coleção especial, mas eu quero só pegar a Coca-Cola e a coleção especial. Eu não quero pegar a Sprite. Aí eu posso fazer o seguinte, ó. Se a latinha, eu vou retornar, tá? Se a latinha, vamos colocar assim, ó, for igual Sprite, o que você acha que vai dar essa, ó, tem que falar antes de eu terminar. O que você acha que vai dar essa expressão? Latinha for igual a Sprite. Opa, olha que legal, eu filtrei todas e peguei a Sprite. Mas eu falei que eu quero pegar Coca-Cola e coleção especial. Aqui entra a lógica de programação. Então eu quero pegar todas as latinhas que não são iguais a Sprite. Olha ali, Coca-Cola e coleção especial. Bacana? Você percebeu que então aqui eu poderia até mudar o nome para latinhas não Sprite. Tá bom? Eu quero pegar todas as latinhas que não são Sprite. Então você vai perceber que eu estou fazendo um filtro aqui, tá? Filter, filtrar. Então, eu estou pegando aquilo que eu quero. Se eu quiser pegar uma só ou se eu quiser pegar várias, tá? Agora, a gente tem também o find, que é para pegar uma só. Latinha, coca. Vou escrever assim, ó. Coca, tá? Ele é muito igual. Eu tenho que pegar as latinhas e passar aqui um find, que também vai fazer uma função para cada um deles, tá? Vou colocar grande aqui para você entender. Passando a latinha lá para dentro. Nessa função para cada um deles, eu vou retornar um verdadeiro ou um falso. Pera aí, vamos lá, vamos ver isso aqui. Latinha Coca, eu vou retornar um verdadeiro para ver o que é que vai acontecer. Coca-Cola. E se eu colocar aqui latinha false agora, tá? Olha só, cancelou, né? Deu algum problema, deu um undefined ali. Pera aí, opa, vamos colocar aqui de novo false. Undefined, tá? Não é bem o que eu estou procurando. Eu queria achar uma latinha que fosse igual a Coca-Cola. É isso que eu quero. Latinha igual a Coca-Cola. Pegou ali. E se eu falar, ache para mim uma latinha diferente da Coca-Cola, o que que vai acontecer? Ele achou a segunda, Sprite. Mas espera, por que que ele não achou a coleção especial? Porque o find, ele tem um comportamento bem legal. Assim que ele achar, find significa encontrar, assim que ele encontrar, ele já para a execução e ele não vai ficar rodando para todos eles. Porque ele já, afinal, já encontrou o que você queria e já colocou aqui. Então, na minha lógica de programação, o que eu quero realmente é uma latinha da Coca-Cola, tá? O legal disso é que é o seguinte, o find, né? Se eu tivesse aqui 2.000 latinhas e eu procurar se ali a primeira Coca-Cola que ele encontrasse, ele ia retornar para mim, caso houvesse outras Coca-Colas, ok? Vamos pensar dessa forma. Então, olha que bacana, a gente tem aqui dois métodos já
que trabalham pra gente a ideia de retrieve, de pesquisa, né? De search, pesquisa, retrieve, pegar. E a gente também tem o includes, tá? O includes, ele trabalha de uma maneira um pouquinho diferente, onde eu posso pegar aqui no console log, latinhas, eu posso colocar aqui o includes, e aí eu vou falar o Coca-Cola. Vamos ver o que vai acontecer agora. True. Olha que legal. O includes vai me retornar um verdadeiro ou falso caso ele encontre o que ele está procurando. Vamos colocar aqui um sprite. Ó, true, ok? Agora, sprites com S. False, ele não encontrou. Bacana, né? Então, é um método atrelado às latinhas que ele vai colocar para mim um verdadeiro ou falso. Encontrei ou não encontrei, tá? E ele tem uma outra maneira de você trabalhar aqui. Eu quero encontrar, por exemplo, coleção especial, né? A partir da posição, ó, vou colocar aqui 3. Falso, não tem a partir da posição 3. E a partir da posição 2? Tem. Lembra que aqui, ó, 0, 1 e 2. A partir da posição 2, tem sim. A partir da posição 1, também tem. Por que que é bom isso daqui, tá? Isso daqui é bom porque se você tiver, mais uma vez, 2.000 latinhas, mas você imagina que a latinha que você está procurando está a partir da latinha da posição 1.000. Você vai poupar um bom tempo ao fazer isso daqui, tudo bem? Isso daqui vai te retornar um verdadeiro ou falso, se encontrou ou não encontrou. Então você pode colocar aqui uma found, por exemplo. Found é encontrou, tá? Encontrou ou não encontrou. Aí você coloca assim, ó. Found, encontrou, verdadeiro ou falso? Enfim, você pode usar isso para você fazer if, else. Você pode usar isso para você, então, no caso, fazer as suas lógicas de programação. Bacana? Até aqui, show de bola, né? Retrieve, search. Insert, já fizemos também. Agora, a gente tem como fazer uns updates aí, ó. Não, legal. Isso daqui também trabalha como update, tá? Apesar de eu estar fazendo um find e tudo mais, eu estou atualizando, de certa forma, vou te dizer, eu estou criando, na verdade, um novo array. Eu não estou atualizando, tá? Então, esquece o que eu falei. Se eu quisesse atualizar essas latinhas, eu teria que transformar esse daqui em let, tudo bem? E olha só, aqui eu poderia fazer assim, ó. Latinhas, tá? Ela vai receber aqui, o espalhamento das latinhas, ó, isso aqui é o spread, tá? Então eu tô pegando as mesmas latinhas, colocando tudo de volta, porém agora eu quero colocar uma latinha nova aqui de... Nossa, lembra disso aqui? Tubaína. Eu não sei se isso daqui existe na sua cidade, mas existia na minha. E aí se eu colocar aqui no console log, tá? Log, vou colocar aqui latinhas, eu tenho... Ali, ó, a tubaína foi adicionada, mas o ponto interessante aqui é o seguinte, isso aqui sempre vai me retornar um objeto novo, tá? Um novo array, e eu estou só colocando de volta nesse latinho aqui. Como eu falei let significa pode mudar, né? Deixe isso mudar. Então, assim que eu permito que ele muda, tudo bem eu retornar isso daqui, a não ser que eu queira retornar novas latinhas, a não ser que eu queira que isso daqui seja realmente uma constante, tá? E aqui eu queira fazer uma constante novas latinhas. Aí sim, tudo bem. Novas latinhas. Ó, vou limpar aqui. Tudo bem. Novas latinhas. Vamos colocar aqui o console log. Latinhas, para eu traçar esse paralelo para você. Latinhas manteve latinhas, que são as 3. E as novas latinhas, elas têm agora as mesmas anteriores, mais uma que eu acabei de colocar. Então, essa é uma maneira de você atualizar, ok? Ou criar um novo também, tá? Um novo objeto de latinhas. Além do slice, né? O slice é bem interessante. Slice significa cortar, do inglês cortar. A slice é cortar. Então vamos pensar comigo o seguinte. Se eu quero colocar aqui, ó, no console log, latinhas.slice. Na verdade, eu vou colocar só as latinhas aqui, porque eu quero ver o comportamento dela recebendo o slice. E aí eu vou colocar assim, ó, 1. Vou colocar 1 e vamos ver o que vai dar aqui, ó. Limpei. Vai lá, latinha slice 1. Deixa eu colocar aqui um 0. Olha, tá as mesmas 3 latinhas. Vou colocar aqui o menos 1. Ora, tá as 3 latinhas. Então significa que eu aplicar um slice nas latinhas não está fazendo ela mudar o comportamento. Então será que ela está retornando novas latinhas? Vamos ver? Olha que legal! Se eu aplicar o slice, ela está retornando novas latinhas. Então eu vou fazer dessa forma assim, ó. Eu vou fazer só o slice e ela pegou, tirou uma posição. Começando do zero, tirou a Coca-Cola e mostrou 2 para mim, tá? Se eu tivesse aplicando isso a novas latinhas, daria da mesma forma. Ele vai tirar a posição 1 e pegar as outras 3, ok? Vamos continuar com as latinhas, tudo bem? E aí o que acontece aqui, ó? Se eu faço um slice 0, o que é que vai acontecer? Veio inteiro. E se eu faço 0, menos 1?
menos 1, olha que legal, ele vai tirar a última, ele começa a contar da posição, no caso ele fica no zero ali, mas lá de trás pra frente ele vem tirando menos 1 ou vem tirando menos 2, ali ficou só a Coca-Cola, e se ele tirar 3, aí já acabou as latinhas, né? Então esse é um caso, se eu quisesse estar diminuindo as minhas últimas latinhas, quero tirar aquelas últimas lá, ou se eu quiser tirar as primeiras, eu quero tirar as duas primeiras. Só sobrou a coleção especial, afinal eu tirei a 1 e a 2, tá? Bacana, então olha só que legal o slice. Além do mais, nesse slice, o que mais que a gente pode fazer com ele? É isso, tá? Eu posso tirar, então, a latinha que eu quiser aqui. Eu vou tirar aqui 1. E vou colocar aqui 1 para ver o que vai acontecer. Olha que legal. Ele ficou 1 e 1. Ele ficou ali vazio. Se eu colocar 1 e 0, o que vai acontecer? Vazio. Se eu colocar 1 e menos 1, eu não sei se eu tinha mostrado para você. 1 e menos 1, ele pegou somente o sprite. Ele tirou a posição 1, tá? E tirou a menos 1. Tirou uma última posição lá, que é a coleção. E se eu tirar 2 aqui, aí vai ficar vazio de novo. Então eu vou tirar 2, só que agora eu quero 2 novas latinhas para ver o que vai acontecer. Novas latinhas. Então o grande lance aqui é você ir brincando com esses elementos, com as suas posições aqui, né, com seus números aqui, para você entendendo cada vez mais o que é que cada coisa está fazendo aqui, tá? Olha só, e se eu tirar agora, eu acho que eu não te mostrei ainda, se eu tirar aqui negativo, se eu começar aqui com menos 1, por exemplo. Opa, menos 1, ele pegou a última posição, tá? Que seria a tubaína aqui. Ele pegou a última. Tá, e se eu colocar menos 1, Maicão, e 1, o que vai acontecer? Vazio de novo. Se eu colocar menos 1 e menos 1, vazio de novo. Se eu colocar menos 1 e 0, vazio de novo, tá? Tudo é questão de você ir percebendo. O que acontece se eu colocar aqui menos 2? Ele pegou as duas últimas e deixou no array as duas últimas, tá? Olha que legal que esse slice, dá pra gente trabalhar com ele de uma maneira bem interessante aqui, dá pra gente se divertir bastante. Legal? Beleza, slice mostrado, a gente já fez isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Bom, como que a gente vai remover agora? Essa daqui que eu coloquei do update, ele está atualizando, só que eu tenho que prestar atenção que ele está atualizando para um novo array, né? Const latinhas, já coloquei atualizadas, eu poderia estar usando, tipo, novas latinhas, tá? Com slice, e aí, supondo que eu queira deixar as duas últimas ali, vou colocar aqui no console log, latinhas atualizadas, tá? Fazer dessa forma, ali, as duas últimas ficou, tá bom? Então, é um tipo de atualização que eu coloquei aqui, de update, mas que ambos, tanto esse quanto esse, estão retornando um novo array pra gente. Maravilha? Maravilha! Então, olha eu apertando Ctrl S toda hora. Então, se eu quiser remover o último elemento, sempre que eu quiser, de maneira bem fácil, tá? Remover o último elemento do array, aí sim, alterando o meu array, aí eu vou fazer dessa forma, ó, console log latinhas, presta atenção o jeito que ele tá com 3. Eu quero remover o coleção ali, ó, o coleção especial. Então eu coloco latinhas.pop, tá? Latinhas.pop, ele vai retirar de fato do meu array original, tá? Isso é bem interessante porque, ó, se você perceber, o push e o pop são duas que alteram de fato o meu array original, que seria esse cara aqui. Ambos, né, ó, todas as outras, esse aqui tá retornando o novo array, esse retorna o novo array, esse aqui retorna o verdadeiro ou falso, tudo bem que ele achou, esse aqui retorna o novo array, tá? Esse aqui retorna o novo array, ou seja, essas duas aqui são funções que alteram o meu array original. É importante que eu saiba disso. É importante porque isso vai depender bastante no meu programa se eu quero de fato alterar o meu dado original ou se eu quero gerar um novo dado. Essa ideia de gerar um novo dado é uma ideia da programação funcional, onde a gente fala sobre imutabilidade, que algo não pode mudar. Então, desde que latinhas é latinhas dessa forma, ela não muda mais. Então, usar push e usar pop para programação funcional provavelmente não é uma boa ideia. A gente ficaria mais no lance de criar novas latinhas a partir do que eu quero fazer, se eu quero adicionar, se eu quero tirar, tudo bem, se eu quero filtrar, se eu quero encontrar, tudo bem, sempre coisas novas é o que a gente vai estar trabalhando dessa forma. Vou deixar o pop aqui para você saber também. O pop é uma maneira de remover também, tá bom? Agora sim, claro, a gente tem a ideia de transformar arrays, né? Isso aqui é muito comum, eu vou até fazer um limpo aqui agora, vou fazer uma const fruits, isso daqui eu vejo bastante, tá? Eu acho bem legal quando eu vejo, por exemplo, a pessoa coloca aqui apple, vamos colocar aqui maçã, vamos colocar aqui, que mais que a gente tem de frutas? Ah, vou ter que colocar em aspas, mas tudo bem. Grape, temos, vamos colocar assim, ó, em aspas. Tá bom? Porque daí ele vai ficar uma string de frutinha, tá bom? Tá, então eu tenho essas duas frutas.
tá? E eu quero transformar agora const apples. Eu quero falar assim, ó, eu quero transformar todas essas fruits em apples, tá? Ó, map. O map vai funcionar muito igual o find, o filter. Ele vai passar aqui uma função e vai receber nessa função, tá? Ela tem que receber uma fruta só. Fruta, ou fruit, tá? Uma fruta somente. Para quê? Para retornar a alteração que eu quero fazer. Por um acaso, eu quero colocar tudo de volta que seja maçã, tá bom? Todas vão se transformar. Isso a gente está falando de transformação. Eu estou transformando todas as frutas em maçãs. Então, console.log fruits e console.log apples. Vamos dar uma olhada? Tá aqui, ó. As frutas, elas estão certinhas. Maçã e uva. Só que eu passei um map nele e o map eu fiz a alteração de todas as respostas, tá? E se eu poderia retornar aqui, por exemplo, vazio. Olha que legal, tá? Vazio, ou somente só um retorno vazio que vai dar undefined, tá vendo? Tudo isso é transformação de dado, tá? Então, você provavelmente vai ver isso quando você começar a trabalhar com frameworks do tipo o React, onde você quer retornar aqui, por exemplo, uma lista, né? LI, e você quer passar nessa LI, você quer passar fruit, tá? E fechar a sua LI, por exemplo. Você quer fazer uma lista HTML ali, ó. Li. Na verdade, eu tô pegando e deixando, mantendo a fruta, mas eu quero só colocar essas tags aqui para algum momento mais tarde eu usar. Tá? Não é claro, não é bem dessa forma no React, mas é semelhante a isso, para você entender o map. O map ele sempre vai então transformar um array. Tá? E a gente tem aqui também a ideia do reverso. O reverso também é uma mão na roda, porque às vezes a gente precisa reverter um array. Então aqui é fruits reverse, eu vou colocar dessa forma. Tá? E eu posso aplicar aqui ó, no fruits um reverse. Tudo bem? Aqui eu vou colocar fruits reverse. Hã? Vou limpar aqui. Eu quero fazer outra coisa aqui, ó. Tá, eu vou fazer dessa forma primeiro. Vamos fazer dessa forma. Deixa eu só coisar aqui pra ele mostrar pra você. Uva e... Não, beleza, é isso que eu queria. O fruits reverse, olha que legal. Ele não vai te retornar o novo array revertido. Ele está revertendo o original. Tudo bem? Então, uma dica boa, que eu já sofri com isso na programação, tá bom? É eu criar um novo array a partir do reverso. Como que eu faço isso? Eu posso simplesmente pegar aqui e desestruturar o frutas. Eu vou desestruturar o frutas aqui e aplicar o reverso. Então, isso são comportamentos diferentes. A fruta não foi alterada, a gente manteve aquela imutabilidade que eu falei. A ordem é a mesma, mas o reverso nela, o reverse, ao eu espalhar, ou seja, criar um novo array e reverter esse novo array que eu criei e colocar como fruits reverse, ele mantém aqui assim, tá? Por que que é importante? Volto a frisar. Se eu coloco o reverse direto nas frutas, direto ele vai alterar o meu principal e isso pode me causar estranheza ou algum problema na hora da vida real, tá? E causa mesmo, já aconteceu muito comigo. E por último a gente tem loops ou interações. Detalhe, o map é uma interação, né? Ele faz esse loop, ou seja, passando por todas as propriedades ou, enfim, itens do seu array. Filter é um loop, find é um loop, tá? É uma interação, é um loop. O for each também, só que dessa forma aqui, ó, eu deixei ele só separado pra você, porque o for each por for each, ele não vai retornar um novo array, não vai estragar o seu array, ele simplesmente vai fazer para cada um deles rodar uma função recebendo o item para que você possa fazer alguma coisa que você queira fazer, que seja aqui colocar no console log, né? Deixa eu limpar aqui de novo. Fazer aquela pequenina alteração aqui. Aqui é fruit, né? Que eu quero receber. Olha ali, maçã e uva. Legal? Ou seja, perceba que eu estou fazendo só uma interação. Isso aqui não vai afetar esse meu array, não vai me retornar o novo array, nem nada disso. Eu simplesmente quero rodar uma estrutura de repetição e para cada uma dessas frutinhas, for each, para cada fruta, eu quero rodar uma função e fazer aqui algumas coisas que eu quiser fazer. Tudo bem? E detalhe que isso daqui é diferente de eu querer retornar, tá? Lembra que no map, por exemplo, eu tenho um return. Aliás, em todos os outros eu vejo return, tá? Vamos ver se é em todos os outros, ó. No map, ele retorna o novo array. O find, ele retorna. O filter, ele retorna. Tudo bem? Todos eles estão retornando coisas pra gente. For each não retorna nada, tudo bem? Então, fechou aqui pra você. Deixa eu ver, for each. Fechou aqui pra você 10 funções. Será que foi 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso aí, galera. Fechou. 10 funções pra você. E se você tá curtindo o Root, deixa aí seus comentários o que é que você tá precisando. Isso daqui, mais uma vez, é sempre resposta ao que vocês estão pedindo. E a gente tá sempre ouvindo. Deixa nos comentários, deixa o seu like. Um abração do Maicon. Te vejo no próximo. Tchau, tchau.